A Académica obteve um triunfo suado sobre o Vitória por 3 a 2. Os campeões regionais estiveram a perder por 2-0. O Vitória queria repetir o resultado da primeira volta quando derrotou a Mica e chegou ao golo aos 19 minutos por Chesco. O capitão recebeu um passe de Jair e fez um belo golo após trocar os olhos a Tonduru. O segundo golo vitoriano não tardou, minuto 29, canto batido do lado esquerdo, remate de Jair que é desviado por Gi para a própria baliza. No intervalo, os vitorianos venciam por 2-0. No entanto, a Mica regressou com tudo dos balneários e chegou à igualdade ainda antes dos 10 minutos. A reviravolta começou na cabeça de Ivandro. O avançado desviou um canto de Maqui, marcando o primeiro golo do Mica. O jovem Omar, figura da jornada anterior ao fazer os dois golos no clássico frente ao Sporting, voltou a molhar a sopa. Talisca assistiu e Omar rematou forte colocado para o fundo da baliza de ala. Do pé esquerdo do Santo Antonense Maqui saiu a vitória dos campeões regionais. O médio bateu um livre que só parou no fundo da baliza do Vitória. Os vitorianos viram fugir a vantagem de dois golos que tinham intervalo e ainda terminaram com 10 jogadores, depois de Elton ter sido expulso por agressão a um adversário. Pela segunda jornada consecutiva, a Académica vira o jogo, depois de estar a perder, e mantém vivas as esperanças do bicampeonato.